Jesus, aqui quem fala é o Leonardo, então sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você não é inscrito, mano, desce aí, se inscreve, ative o sininho de notificações pra estar fortalecendo aquele pique e já deixa o like, e é isso aí, mano. Como vocês viram no título, eu tô com um bichinho de estimação meio exótico aqui pra vocês, que é mais costume de japonês ter esse negócio aqui, mas como eu tive oportunidade, eu peguei. Eu tô pique japonês aqui com a toalhinha aqui pro calor, ó. Nossa! Suando igual porco no rolete, suando mais que marmita. Suando, mas que tampa de marmita. Mas isso aí, bora lá que o bichinho aqui tá agoniante. Rapaziada, o bichinho é esse aqui, ó. Esse brabo aí mesmo. O nome dele que eu pesquisei na Wikipédia, em tradução do português mais ou menos, é o besouro rinoceronte japonês. No Japão ele é o kabutomushi. Mas é isso aí, bora lá, vou comprar as coisas pra ele aqui. Vou gravar pra vocês aqui. Quem me acompanha no Instagram já viu adiantado, já sabe. Já viu stories, então você tá perdendo. Se você não acompanha lá, segue lá, tá aqui embaixo. É nóis que voa. Então vamos lá, mano, que o bichinho já tá agoniante ali, já tá agoniante. É, aqui no Japão tem essas casinhas aqui, que é pra colocar os bichinhos, tá ligado? Eu comprei uma mais ou menos lá. Não muito grande, nem muito pequena, porque só tem ele, então... Vai ficar espaçosa pra ele, eu acho. Vamos colocar ele aqui. Dar comidinha pra ele voltar a ter força, tá ligado? O lixo não é guardado na sacola, que não pode jogar o lixo fora, tá ligado? Não pode jogar... Pode jogar fora, mano. Não pode jogar ao relento aí, eu penso. Tem um restinho de gelatina aqui, galera, como vocês podem ver, porque eu tinha colocado ele aqui dentro pra dar gelatina pra ele, antes de montar aquela ali. E aqui dentro tem o quê, galera? Vamos lá. Aqui dentro tem... Esse tronquinho aqui, que coloca gelatina aqui dentro. Aí o tronco fica lá dentro da casinha pra ele. Brabo. Aqui dentro tem várias gelatinas, que é isso aqui que ele come, rapaziada. Ele come isso aqui. E tem isso aqui, que é bolinhas de água pra... Vai colocar aqui embaixo, aqui no forro, aqui embaixo, aqui no último. Aí vai colocar essa bolinha. Depois vai colocar essa terrinha, que tem várias coisas pra ele comer e vários nutrientes. E por último nós vamos enfeitar, só isso aí então. Então bora lá então, vou começar colocando isso aqui. Essa bolinha de água aqui, eu não sei o quanto tem que colocar, galera. Como que abre essa jota aqui? Tradicional, né? Ó, não abriu ainda não. Nossa! Caraca, que da hora! Ah, eu vou colocar tudo, mano. Ai, que da hora, rapaziada. É tipo aquelas bolinhas de água mesmo. Tem água, para, não sei o que lá. Eu acho que é pra... alimentar a terra, né? Pra terra ficar molhada, ficar úmida. Agora eu vou jogar a terra aqui. Vai virar uma gosma danada. Deixa eu abrir mais buraco aqui. Esse buraco aqui tá... Eita, poxa, agora abri demais. Vou colocar aqui bastante terrinha. Acho que tá bom. Agora dar uma amassadinha com a mão aqui. Tem uns pedaços grandes, eu vou... quebrar. Mas tá bom, só forra aqui, só. Vou colocar mais. Aí, rapaziada, aquela planificada aqui. Ficou assim, então, rapaziada, terra, tá ligado? Aí embaixo lá tem o bagulho que é pra, acho que é pra moer a terra. Então, rapaziada, ficou assim. Lá embaixo as bolinhas, que é pra manter a terra úmida. Embaixo a terra. Eu acho que eu coloquei um pouquinho a mais de terra do que eu deveria ter colocado, mas agora já foi, né? Olha aqui. Aqui, ó, o tronco que eu falei pra vocês, tronquinho. Tem um suportezinho pra colocar o bagulho. Então nós colocamos ele de travessado aqui. Dá uma afundada nele, que é pra ficar bravo. E nós já ajeitamos uma gelatina pra ele aqui no pique, ó. A braba. Lança pra ele aqui. Coloca no suportezinho. Como coloco? Como? Será que eu solto aqui dentro? Eu acho que não era assim não, mas foi assim. Rapaziada, ficou assim, ó. Coloquei a gelatina aqui. O tronco eu joguei na diagonal aqui porque não cabe mais. Não cabe ele reto. Ficou assim. E o bichinho tá aqui dentro, vou tirar ele dali logo. Então vamos, rapaziada, tirar ele daqui. Tenho medo dessa jossa voar, tá ligado? Não quero que ele voa, não. Então vamos ficar já na contenção aqui. Dois mil anos depois. A casinha ficou assim, rapaziada. Ela tem a tampinha, tá ligado? Eu posso abrir aqui pra tá alimentando ele. Ou eu posso abrir aqui a maior zona aqui, ó. É isso aí. Ele tá ali, mano. Rapaziada, como eu falei pra vocês, mano, então o nome dele em português, a tradução, vamos dizer assim, é besouro rinoceronte japonês, mas em japonês é kabutomushi, tá ligado? Então o kabutomushi tá aqui, nosso kabutomushi. Espero que ele resista, né? Ô, parça, mexe aí, parça, anda. Ele não quer andar. Então é isso, rapaziada, eu vou tentar explicar mais uma vez pra vocês aqui.
essa parte de baixo aqui, mano, essas bolinhas são as bolinhas d'água, que é pra umidificar a terra. Ainda tenho que comprar um negocinho que deixa aqui no cantinho assim, ó, tipo um funil, que ele vai até lá embaixo, e aí eu coloco água nele, ele vai ficar alimentando lá embaixo de água, tá ligado? Pra sempre ficar aqui, sempre ficar úmido, sempre ficar no pique, sempre ficar meio que orgânico. Aí essa terrinha aqui, mano, eu vi ali, tem uns nutrientes pra ele, tá ligado? É pra ele botar ovo também, serve pra ele botar ovo, tá ligado? Serve pra ele botar ovo se você tiver um casalzinho, aí vai nascer o filhotinho aqui. Como não tem dois, eu coloquei só pra ele comer os nutrientes mesmo, porque era a única terra que eu achei fácil de comprar. Pra quem não sabe, eu comprei esses produtos aqui tudo na Daiso, tá ligado? A Daiso parece que tem até aí no Brasil, tá ligado? A Daiso é isso aqui, ó. Foca mais no seu foco, esse vídeo é da quadrilha. É isso aqui, tem até no Brasil aí. Eu paguei 300 reais, né, nessa caixinha aqui. É tipo R$1,99, tá ligado, do Brasil? Tem produtos a partir de Raquen até pra cima, até vai que vai. Mas não passa de milão os produtos lá, tá ligado? Dependendo, tipo essa caixinha aqui é 300 reais. Tudo bem que ela não é mais forte, né, mais bonitinha. Mas já serve. Mas já serve pra colocar ele, como eu tava falando aqui. Ele tá ali, mexendo de pouquinho em pouquinho, dando um passinho aqui, um passinho ali. Eu espero que até hoje ele vai estar acostumado com essa caixinha aqui. Já vai estar bem, correndo de um lado pro outro. Tá muito sol aqui, galera, então fica meio complicado de focar em mim ou no fundo. Tipo, ou eu vou ficar muito claro, ou o fundo vai ficar muito claro. Então deixa o fundo muito claro. E eu aqui na satisfação totalis. Faz tempo que eu tava querendo gravar um vídeo com esse bichinho aqui pra vocês, só que eu não consigo comprar ele, mano. Ele, pra comprar esse bichinho aqui é caro, tá ligado? Ele é muito valioso, esse bichinho aqui. É, pra comprar ele, mano, é de 1.000 ienes até 10.000 ienes pra cima, mano. Até 10.000 ienes, mais de 400 conto um bichinho desse, velho. Você tá louco. Aí eu tava no Tiririca ontem, aí ele veio voando na minha direção, eu assustei, velho, saí pulando. E o Tiririca catou ele, mano. Aí eu falei, não, daí pra mim gravar um vídeo. Só que de ontem pra hoje, ele ficou na outra caixinha, mano, que eu tinha feito pra ele. Ele ficou nessa caixinha aqui, ó. Só que nessa caixinha não tinha terra pra ele ainda e não tinha gelatina pra ele comer, porque eu tava à noite, não tinha como eu comprar. Por isso que ele tá meio assim estranho, tadinho, por isso que ele tá meio quietinho. Mas ele vai comer, já comeu já bastante gelatina. Assim que eu fui lá comprar, mano, eu já coloquei terra aqui pra ele, coloquei bastante gelatina. Ele ficou comendo gelatina pra caramba. Daqui a pouco ele tá gank, porque ele em casa, antes de eu sair, ele tava tentando sair, tava pulando, virando de ponta cabeça, tava igual rinoceronte, tá ligado? Mas é isso aí, já tá mexendo de pouquinho em pouquinho, ó. Tô vendo ele reagir, mexendo o chifrinho dele. Ele é muito bonitinho, mano. Se liga, velho. Se liga, rapaziada. Ele é muito bonitinho, mano. Olha lá, mano. Ele é tipo um rinoceronte, tá ligado? Falar real pra vocês, galera, que eu não tenho coragem de pegar esse bichinho na mão ainda. Não criei coragem de pegar ele na mão, porque... não sei, é estranho, né, mano? É a primeira vez que eu deparo com ele assim. Eu já sabia da existência dele, é lógico, por causa que eu já morei aqui no Japão. Mas eu nunca tive um contato com ele. Nunca tive esse bichinho aqui, tá ligado? Porque ele é caro pra comprar, mano. E pra achar é raro, mano. É difícil achar ele assim. Aí ontem tive a oportunidade, já catei, lancei ele aqui. Vai, bichinho, reage. Reage, tenta voar. Pensou se ele tenta voar? Isso seria legal. Levanta daí, vai. Sai andando aqui, ó. Anda. E rapaziada, ó. Ele começa a gelatina aqui, ó. Tem vários sabores, ó, tem de momô que é pêssego, tem de banana, tem de momô também, tem de banana também, mentira, tem de melão, meron, é, acho que é só esses três sabores, banana, pêssego e melão. Ah não, rapaziada, tem de tigô também, tem de morango, ah, e também tem de uva, tem de budolo, tem de uva. Tem bastante sabor, galera. Será que esse bicho sente sabor? Ah, você tá fingindo que você tá morto pra mim não pegar o C, né, rapaz? Ah, você acha que eu sou burro? Eu vi você mexer na patinha, tio. Aqui, rapaziada. Eu peguei o pacote da gelatina pra vocês verem. E tem todos esses sabores aqui, ó. Tem, como eu falei pra vocês, morango, banana, pêssego, uva. Tem de pineapple, que é abacaxi. Tem de pineapple, mano, não sabia não. E tem de orange, que é laranja. Orange. Será que é gostosa essa gelatina? Vamos comer. Tinha bastante like, bastante comentário, experimento. Não sei se faz mal essa fita também. Acho que não é pra bico, né? Vou dar pra minha mãe um experimento. Fala, mãe, experimenta essa gelatina aqui. Tira essa embalagem aqui. Mentira, zoeira. De lei, rapaziada, tô aqui num parque. Esse parquinho aqui é o brabo. De lei aqui num parquinho, que esse parquinho aqui é o brabo. Tem escorregador. Tem um monte. Ah, aqui tem os campos de beisebol e futebol. É isso aí, rapaziada. O vídeo de hoje foi esse aí.
Eu vou lá colocar água aqui pra ele, vou regar aqui com água pra ele ficar bem úmido, bem da hora. Com esse bichinho aqui tem várias coisas pra gente fazer, mano. Eu posso comprar uma casinha maior pra ele, eu posso conseguir tentar pegar mais um. Ou eu posso até comprar um amiguinho pra ele, dependendo do feedback do vídeo, se vocês gostarem, tá ligado? Eu posso pesquisar coisas sobre ele, coisas biológicas, como vocês dizem assim, coisas lá da Wikipedia, lá dos bagulho louco lá, pra saber realmente o que ele é, o que ele faz, tá ligado? Porque pra mim ele é o Kabutomushi, é o Kabutomushi, é assim que cria o Kabutomushi. Eu não sei a história dele, não sei de nada. É isso aí, rapaziada, até o próximo vídeo. Eu creio que ele vai estar fortão, creio que ele vai estar gank, tá ligado? Pulando que nem um bicho pruleta pro lado e pro outro. Mas é isso aí, então, muito obrigado se você acompanha até aqui, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pela sua visualização. Lembrando que meu Instagram tá aqui embaixo na descrição e aqui aparecendo na tela, então segue nós lá pra ver os conteúdos, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha e ativa o sininho de notificações também, que tem que fazer isso aí. Valeu, falou, meu nome é Leonardo, eu tenho 20 anos e moro em Amanashi, no Japão. Valeu, falou, fui, até o próximo vídeo.